Olá, eu sou o Fernando Merino. Esse vídeo aqui eu vou mostrar o BF4 rodando em uma 1080, uma GTX 1080 Founders Edition. Essa é a minha mais nova aquisição. Eu comprei a placa, instalei, quase não usei. Na realidade, eu testei para ver se a placa funcionava. E então eu vou usar esse vídeo aqui para ver como é que ficou o BF4 rodando nela. Se vocês gostarem do vídeo, não se esqueçam de deixar uma avaliação. E vamos lá. Morri. Então aqui nas opções eu já coloquei tudo no Ultra. O personalizado aqui, a gente pode aumentar um pouco mais aqui. Não, né? No personalizado ele já está no máximo aqui. E vamos ver como é que ficou o BF4 rodando na GTX 1080 Founders Edition. Esta versão que eu comprei aqui é a versão da própria NVIDIA. A Founders Edition ela saiu da EVGA e de algumas outras produtores de hardware. Caramba, eu tô sentindo umas enroscadas assim, um negócio meio tipo estranho. Bom, caramba, tô tomando tiro de todo lado aqui. Eu tô jogando no multiplayer, porque morri. No multiplayer, a exigência da placa gráfica é maior. No single player parece que o jogo roda mais fluido. Aí no multiplayer ele exige um pouco mais. Caramba! Cadê o cara que tava aqui? Mataram ele? Acho que mataram. Putz, eu tô jogando num mapa pequeno de rifle, que eu também não sei jogar de qualquer outra coisa que não seja um rifle. Em todos os jogos de FPS, eu acho que eu já até comentei uma vez em algum outro vídeo aí. Eu tô achando que tá dando umas enroscadas aqui, não sei porquê. Mas a qualidade gráfica está no Ultra, eu não coloquei aqui para mostrar os FPS, depois eu descubro a quanto ela roda. Caí. E eu coloco na descrição do vídeo, só para ter uma ideia, mais ou menos os frames por segundo, uma média dos frames por segundo. E eu esqueci o que eu estava dizendo, acho que eu dizia que eu só consigo jogar de sniper nos jogos de FPS. Caramba, mas num mapa pequeno jogar de sniper é complicado. Ainda mais eu que não consigo ficar parado num lugar só. Pô. Aí depois o pessoal olha e fala assim, nossa, isso é muito ruim, cara. Você não pega nada. Tem um cara aqui, ó. Tinha um cara ali, eu vi, mas morri. Realmente, eu não jogo nada, porque eu não consigo, não tenho tempo pra ficar jogando tanto. Nem mesmo o Pokémon eu tô jogando. Tá cheio de botzinho no Pokémon. Ih, já ficou. Caramba, tomei um tiro. Sabe lá da onde. Meu, mas como é que um cara me mata com um rifle de assalto assim, do nada? Puta, eu não matei ninguém. Puta, o meu ping é 4, cara, nesse servidor. Eu uso fibra da Vivo. E aí os servidores que estão mais próximos aqui na minha região, o ping é excelente. Então assim, eu tenho agora um ping excelente no BF4. Uma placa de vídeo excelente. Na GTX 770, caramba, eu morri muito, sim. Na GTX 770 eu já tinha uma qualidade gráfica muito interessante e um desempenho também muito interessante. A 1080 foi porque eu trouxe ela de fora, então vale muito a pena comprar lá. Isso não há dúvidas, acredito que para ninguém isso seja um... Oh, o cara morreu. Acredito que isso não seja novidade para ninguém. Para comprar aqui no Brasil é absurdo o negócio, os caras compram muito caro. Ah, matei um pelo menos, vai. E... Não, acho que matei sim, sei lá. Então, para quem vai para fora e tá a fim de uma nova aquisição das VGAs, a 1080 hoje é a melhor opção. Ah, já temos, né, uma Titan aí que supera a 1080 em performance, mas não vale a pena, a não ser que a pessoa seja realmente muito entusiasta e tenha dinheiro sobrando para comprar uma Titan X, que eu nem sei qual que é o nome dela, tô falando agora, acho que eu esqueci. Mas a própria 1080 também, para quem vai jogar em Full HD, essa placa aqui é absurda, ela é demais. A 1080 ela tá classificada como uma placa para os jogos de VR. Na verdade, isso daí mostra um pouquinho que a NVIDIA ela segurava o poder de fogo das placas, ficava enrolando para soltar. A cada nova atualização ela incrementava um pouquinho, a performance um pouco maior.
É, em média 30% entre uma geração e outra. Isso falando das high-end. E na 1080 eles extrapolaram, eles jogaram lá para cima, eles deram tipo uma detonada com as placas das famílias anteriores. É, isso dizem que é porque a Nvidia focou a placa em jogos 4K ou VR, né? Realidade virtual. Então não dá para saber ao certo, mas a placa é realmente animal. É, sem dúvida, não deixa nada a desejar. Caramba, eu só tô morrendo. Bom, o intuito não era realmente. Vou colocar um negócio aqui. O intuito não era realmente jogar, porque também faz muito tempo que eu não jogo BF. Caramba, muito tempo mesmo. Olha, eu acerrei o cara também. O negocinho do meu mouse aqui saiu voando. Vê se eu mato esse cara aqui de pistolinha. Pronto. Só pra me redimir. Mas é realmente muito tempo que eu não jogava BF4. E BF4 não tem jeito, né? Se você não ficar jogando com uma certa frequência. Na verdade, também fazia muito tempo que eu não jogava nada, né? Pô, caramba. Minha vida de gamer tá complicada. Tinha um cara ali, será que acertou o número? Ah, eu não jogava no Ultra com a GTX 770. É, putz, né? E nem com todos esses filtros, assim. É realmente muito bonito. Ah, assim, o BF4, ó, apesar de ser um joguinho. Caramba, me matou. Apesar de ser um joguinho já que tem um bom tempo que foi lançado, ele ainda é excelente, né? Qualidade gráfica fantástica. Tá vindo Battlefield 1, sucessor do Battlefield 4. Logo mais sai uma demo e um demo dele e eu devo gravar e colocar aqui no canal para constar. Uma coisa muito importante, BF, é usar o fone de ouvido da maneira correta. E meu fone de ouvido tá bagunçado aqui, eu não tô ouvindo direito, esqueci de regular ele. Ai, caramba. Levanta aí, mano. Nossa. Oh, o cara de novo, meu. Que isso? Ah, acertou o cara no susto ali. Errei. Ah, meu, dá, tá. O cara já me matou 6 vezes, olha, eu morri 10 vezes, 6 vezes eu morri pro mesmo cara com essa porcaria dessa shotgun. Tem coisa estranha aí. Ah, já andaram me falando que o BF4 já tá cheio de hack, faz tempo que realmente eu não entro, então não sei se é. É dessa maneira assim, cheia mesmo, bem, enfim. Então esse daqui foi o BF4 rodando em uma GTX 1080 Founders Edition. Bom, se vocês gostaram do vídeo, não se esqueçam de deixar uma avaliação e até a próxima.